Oi, Boa noite. falo com Sinara. É, com Sinara. É, boa noite, Sinara. É Boa noite. porque aqui é do sex shop do centro, Dex and Dex. Você ficou registrado aqui numa compra que você fez e você acaba de levar um prêmio de uma promoção de sorteio. Vai querer levar o prêmio? Prêmio que você ganhou. O prêmio que a gente tá sorteando aqui foi uma rola de borracha com vibrador. Nego da porra 600. Você vai. É do. É amigo de Nel! É amigo de Nel! É amigo de Nel!